temos uma cooperação diplomática a reforçar com o memorando entre a Vossa Excelência e o Primeiro-Ministro português. Temos uma cooperação económica a reforçar com memorandos que vão ser assinados dentro de 40 minutos no fim do Fórum Económico que está a decorrer desde o início da manhã e a cujo encerramento iremos de seguida. Memorandos de entendimento entre as agências de promoção do investimento, do comércio e do turismo dos dois países. Ao mesmo tempo, a comunidade portuguesa tem crescido na Nigéria. As empresas portuguesas têm tomado posições cada vez mais significativas nas infraestruturas, nas obras públicas, mas também entrando no domínio das energias renováveis, do fornecimento de água, do digital, da startup, da indústria farmacêutica, das tecnológicas, do turismo. Na agroindústria, no setor agroalimentar. Há um momento particularmente feliz de relacionamento económico entre os dois países. E por isso, a vinda de Vossa Excelência a Portugal representa um momento único para um salto político, social, económico, financeiro e diplomático nas relações fraternais entre os dois países.